Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vamos comigo para mais um vídeo. No vídeo de hoje é o nosso segundo episódio de Rumo ao Estrelato. Uma coisa que vocês devem estar estranhando aí, por que o cara apresentou de novo? Por que, mano? É porque as pessoas falaram, mano, não vai pra Itália, vai pra Inglaterra ou vai pro Campeonato Brasileiro. Campeonato Brasileiro eu já expliquei o porquê eu não quero começar lá, porque tá tudo genérico e tal e tal. Mas e então eu decidi começar na Inglaterra novamente, mas não na Barclays como as pessoas queriam, e sim na segunda divisão da Barclays. Pra manter aquela mesma missão, que é subir o time, e vai ser muito melhor, porque esse daqui vai ter mais times conhecidos, porque na segunda divisão da Inglaterra tem o Newcastle, tem o Aston Villa, mano, tem, entre outros, tem muitos outros times que vocês vão conhecer, sim, com o decorrer dessa nossa trajetória. E, mano, eu comecei no Burnley, eu acredito que é um time licenciado, porque os times da segunda divisão da Inglaterra estão licenciados, diferente da segunda divisão da Itália, que estão tudo genérico. Então, acho que vai ser muito mais legal. E vocês vão preferir demais. E olha, galera, já estamos com a nossa placa de captura gravando. Só que, como vocês estão notando, ela não é das melhores. Porque, véi, eu já falei, mano. Como ela é muito antiga, dá pra nós gravar jogos de PlayStation 2. E acreditem, o Play Xbox fica assim, já tá muito aceitável. E PlayStation 2 vai ficar ainda melhor quando eu soltar os vídeos de PlayStation 2 pra você. Porque se eu comprasse aquelas de alto nível, além de não compensar bastante logo no começo, eu não ia conseguir estar gravando os vídeos de PlayStation 2 que vocês tanto gostam. Então, foi tudo manjado, né? Foi tudo manjado, além dela ser barata, é muito útil, é muito mais fácil de usar, eu recomendo ela. Se você quer saber qual é ela, tá aparecendo o card aí em cima da minha unboxing que eu fiz. E vamos continuar aqui, vamos para a partida aí, galera, vamos nessa. Já para a nossa primeira partida, vamos fazer a estreia nesse episódio. Vou tentar fazer duas partidas, se der, se não der também, não tem problema. Olha, a primeira partida vocês têm entre os titulares, eu sou melhor e boa sorte. Sem dúvida alguma, é o que nós vamos tentar fazer no jogo na nossa estreia contra o Leeds United. Ó, galera, esse time eu conheço, Leeds United. E vocês estão vendo ali em cima na tabela, ali do lado das imagens, que estava escrito West Midlands, que é o Aston Villa, que já vai ter aparecido nesse episódio mesmo. Porque alguns times estavam genéricos e não deu pra mudar os nomes, então vai ficar. Só que o resto tá tudo licenciado, galera. Vamos nessa para a partida aqui, estamos titulares, vamos ver em qual posição mais ou menos, estamos camisa 10, estamos jogando de, aqui onde nós estamos, galera, de meia direita, mano, over 66 nosso over fica, mano, nós estamos com a camisa 10 no time, jogando pela meia direita, mano, eu vou ter centroavante, velho, mas pô, cara, vacilo, mano, o centroavante jogar na meia direita vai ficar embaçado, né, vamos nessa. Começar, galera, Burnley versus Leeds United. Bela partida no Konami Stadium. Aparentemente é o nosso estádio da casa. Olha o nosso escudo, mano. Mano, time fundado em 1927, já tem uma boa trajetória aí, né? Nosso escudo tem um bulldog, né? Mas tá bacana, vamos nessa. Bola rolando, galera. Ó, já roubei aqui. Vamos ver se já dá alguma coisa. Não. Vamos nessa. Aí vem o Leeds United, Dallas perigosamente caiu, eu tive impressão de falta, não ouvi nada, agora é contra-ataque. Eu tô de meia direita, nossa, esqueci, véio. Vou ter que fazer essa função. Bola na área, finaliza, amigo, finaliza. Perdeu a oportunidade, galera. Aí, pessoal, eu quero falar aí que eu vou soltar a jornada. As pessoas estão me pedindo, mano. Só que vocês sabem, eu não tenho PlayStation 4. Então eu fiz uma parceria com um amigo meu. E eu vou estar gravando essa série pra vocês, velho. Muito bacana, mano. Um pouco mais atrasado do que os outros. Só que eu tinha muitas boas ideias.
E também não quer dizer que vai ser pior do que os outros, porque a imagem vai estar como se fosse alto nível, porque, velho, PlayStation 4, quem sabe, já tem gravador embutido, HD, e vai ficar muito da hora, ou seja, gravando Rumo ao Estrelato e Alex Hunter, modo história pra vocês. Então, se você não é inscrito, mano, não perca tempo, se inscreve agora, cara, inscreve agora, mano. E vem o Leeds United pro ataque. Ó, oh, mandou aqui, não vai chegar, não vai chegar. Vem bola na área. Tira, Elba. Que perigo, quase tomamos o gol aí, né? Ó lá, cruzamento na área, a cabeça, nós até subimos ali, só que não adiantou. Bola nem chegou sequer em nós, né? Tá indo pro ataque. O Burnley mandou na área ali. Gol, mano! Gol do Burnley. Winnow, camisa 9. Marca o gol se era nós ali, mano. Se era nós, velho. Mas eu tô como meia direita. Aí já fica muito mais complicado pra botar a bola pra dentro. Mas, velho, eu tô, não tô aparecendo muito, mas quando eu apareço, eu acredito que, velho, sai... O Green, mano, o Green, o goleiro da Copa do Mundo 2010, que atuou pela Inglaterra, tá? Olha onde ele chegou, velho. Tá jogando no Leeds United. Mano, me lembro bastante desse goleiro. Olha o lance aí, ó, de novo. Aí mandou a bola lá na frente. Olha lá, aí tocou de volta. Olha que vacilo, mano. Eu não entendi muito bem. O Green chegou no carrinho ali. Parece que a bola rebateu no jogador do nosso time. Olha lá. No carrinho, exatamente. Ele não devia ter ido no carrinho, devia ter ido com a mão pra encaixar a bola, mas isso não é problema nosso. O importante é que tá 1-0 e olha a nossa posição. Vamos nessa, galera. Olha que passe recebemos. A bola foi no pé, mandei, tocou lá na frente para sair o segundo. Isso! Gol! Do Burnley. Galera, o Burnley marca, mano. Marca o Inal novamente. Camisa 9. É isso, cara. É isso aí, velho. Tá demais, mano. Tá demais. Olha o passe que eu recebi. Toquei. Eu comecei a jogada, mano. Eu comecei a jogada, só que eu não dei assistência. Quem deu foi aquele jogador que eu não conheço o nome, mas... Que finalização de craque, mano. Finalização de craque pra enfiar a bola lá no fundo do gol. Agora tá 2-0 pro Burnley. Já vai acabar a primeira etapa. Já vamos ficar aqui já. Ó, um minutinho só. Ó lá, e tá vindo pro ataque. Nossa, que perigo, velho. Que perigo. Não pode deixar eles tentar a finalização pra não ameaçar a nossa vitória. Só que, por enquanto, a primeira etapa já era. 2-0 pro Burnley. Isso, bela vitória, bela vitória. Vamos construindo por aqui. Aí tá vendo o Mano Eba passando. Lindo, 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 lindo. Jogando muito, todo, o time todo. O time todo. E apesar da nossa pouca posse de bola, 36% só, estamos dominando. Estamos dominando todas as ações. Não deixamos, deixamos até algumas oportunidades pro Leeds United. E já vai vir pro ataque, olha lá. Tá ousado o time, mandou ali. Nossa, um minuto de jogo já pode ter saído o gol, velho. Já pode sair o gol. Eu não vou ajudar na defesa pra não... pra tentar puxar o contra-ataque. É isso que eu tava dizendo, Aqui, ó. Recebemos a bola. Não, foi pro Inal. Ele toca pra nós. Deixa eu ver. Ah, aquela é a minha função. Então não tem ninguém pra eu tocar ali. Eu vou tentar fazer a corrida. Vou tentar fazer a corrida. Tamo descansado. Aqui, ó. Fazendo a corrida. Na hora do cruzamento. Aqui, ó. Tá sobrando. Aqui, ó. Vou subir lá na área. Subi na área. Não, pegou, não foi pra ninguém, não foi pra ninguém. Bela jogada do Elba, de qualquer modo. Aí vem o Leeds United. Bela interceptação. Agora é escanteio, velho. Escanteio pro Leeds United. Galera, eu acho que o uniforme do Leeds United não tá licenciado, né? Vocês estão vendo aí, eu acho que não tá licenciado, mano. Mas o do Newcastle, do Aston Villa, eu acho que tá tudo licenciado. Porque esses times são meio que insignificantes pra eles fazerem os uniformes como eles fizeram dos times da primeira divisão. Tira de cabeça. Nossa! Tomamos o gol. Gol do Leeds United.
gol de camisa 9. Por enquanto, todos os camisas 9 fizeram todos os gols do jogo. Mano, cara, eu tava na marcação dele, mano. Eu tava na marcação dele, eu apertei meu jogador que subiu. Mano, meu jogador subiu cagado, mano. Ele subiu parecendo que tava... Não, parecia que tava com peso nas calças, que não conseguiu nem pular, cara, pra tirar. Olha lá, olha o nosso pulo, velho. Olha o nosso pulo, mano. Nossa, velho. Olha lá, a bola foi na área, eu pulei. Só que, olha esse pulo, cara. Nossa, você tá de brincadeira. Tem que melhorar muito esse jogador. Over 69, mano. Over 69. Olha o nosso over, cara, pra piorar ainda. Não sei se vou receber uma nota muito boa nessa partida, mano. Nossa, que passe. Aí vem o Leeds United. Ah, já era, mano. Já era, já era. Isso! Bote na hora certa pra não deixar. Não deixar marcar o gol. Mas aí vem, vai vir bola pra área, mano. Vai vir bola pra área. Eu tô na área, mano. Não me põe na área, porque apesar da minha altura ser gigante, meu jogador é muito ruim na cabeça. Finalização. Passou muito perto, cara. Passou muito perto, mano. Isso aí, time. Não deixa de jeito algum eles marcarem um gol. Olá, velho. Olá. Foi quase, pra falar a verdade. Mas, mano, vamos garantir essa vitória aí, time. Vamos garantir essa vitória. Mandou lá na frente. Não vou nem gastar estamina pra correr. Roubei a bola. Aí vem Elba. Bela jogada. O chute. Opa. Que aconteceu, goleirão? Esse goleiro tá apavorado, mano. Eu chutei ali, a bola desviou, porque senão já era nosso primeiro gol na primeira partida como profissional. Mano, o segundo tempo tá bom, mano. O segundo tempo pra nós tá legal, legal, legal demais. E o que que aconteceu? Saiu o gol, eu tava falando aqui. Saiu o empate, de novo o Wood, cara. Mas aperta a marcação sobre ele, mano. Você não vai perder, velho. Nossa, cara, você tá de brincadeira, mano. Olha, olha, olha. Pelo amor de Deus, eu tava falando, não pensei que era um lance de gol. Mas, né? Olha, olha. Veio lá do outro lado. Foi o cruzamento? Olha lá, cruzou. Nossa, zaga. Pelo amor de Deus. Não acompanhou, é fatal, mano. Deixou o cara naquelas condições. Não tem o que fazer mesmo. Ah, mano. 18 minutos. Eles empatam. 2x2. Olha lá, que finalização. Não, mano, que roubada de bola. Agora é pra marcar. Nossa, que desleal. Que desleal o time do Leeds United. Agora é pra botar pra fora. Vermelho, cara. Mano, foi muito desleal esse camisa 6. Olha, o cara ainda tá reclamando, velho. O Cooper. Que, velho, olha isso. Ele era o último homem. O cara já deu adiantada. Ele percebeu que não iria conseguir pegar a bola e foi na perna. Infelizmente não é nós que cobramos essa falta, mas tem que cobrar bem. Goleiro, muito bem no lance. Ah, velho, toca aqui. Finalização. Gol, mano. Isso. Gol do Burnley. Manuelba, marca o seu primeiro gol e pode ser o gol da vitória. Green não acredita. Vai comemorar com a torcida, velho. Vai comemorar com a torcida, porque é 3x2, mano. Velho, pode ter sido o gol da vitória. Foi muito gentil o nosso companheiro de time. Eu pedi ali, quero fazer o gol, ele deixou pra mim. E que golaço. Mano, marcamos o nosso primeiro gol como profissional. Isso, cara, isso, mano. Isso aí, galera, vamos nessa, 3x2 e vamos tentar essa vitória, cara, vamos segurar, vitória no começo, olha, vai sair o Roof entrando, o Kane, primeira substituição do jogo, 3x2, isso, cara, isso, aí sim, mano, agora eu tô gostando, faltam 9, muitas emoções agora no final da partida, ó, recebi, tô livre, mano, vou tentar a corrida. O último homem consegue intervir. Mas roubou a bola novamente. Vamos lá, time. Faltam quatro. 4 de acréscimos. Não pode, velho. Não pode tomar o gol, mano. Eu me recuso em acreditar que esse time vai tomar o gol, velho. Não pode, mano. Porque se tomar o gol... Ah, meu jogador demorou muito, velho. Demorou muito, cara. Vou ajudar na defesa.
Vou estragar todo o resto da nossa estamina porque já acabou. Chuta pra frente, chuta pra frente. Chuta de lá. Que chute fraco. Que chute fraco, mano. Que chute fraco, velho. Pode ter sido fatal. Isso, goleiro. Goleiro segura. Já tá 97. E fim de jogo. Burnley consegue a vitória por 3-2. Isso, galera. Galera, aqui já tá com 22 minutos, com a partida de 10 minutos. Eu vou tentar deixar em 5 pra dar uma amenizada, pra não dar tanto trabalho assim depois. Porque, véi, já tá 22 minutos só na primeira, velho. Só na primeira. Aí tá os melhores momentos, né? Vocês já viram os melhores momentos. Jogaço, mano. Jogaço, jogaço. Aí, ó. 38% de posse de bola só, cara. Mas jogamos mais e conseguimos a vitória. Infelizmente não somos o Man of the Match, mas tiramos 6,5, a mesma nota do Man of the Match, apesar do Wood, né, ter tirado o 7. Eu não entendi porque ele não foi escolhido. Olha, o cara entrou, mano. O Wood era reserva, ele entrou e fez 2 gols, cara. Esse tipo de cara que é bom, velho. Esse tipo de cara que eu gosto. Nosso salário tá em 1.884.000 por ano, cara. Estamos recebendo esse valor. Olha lá, ali tá a nossa média, né? Um jogo, um gol. É assim. É melhor vocês irem se acostumando que vai ser assim daqui pra frente. Um jogo, um gol. Brincadeira. Só que olha a contra de areia com a nossa partida. Aston Villa, mano. Aston Villa. Vocês estão entre os titulares. Entraram 2 jogadores novos ao grupo. Vou aqui só dar um... Só vou... 7 minutos. Tá bem legal mesmo. Já tava ficar bem melhor. Ó, tá a rega. Novo contratado do nosso time, cara. Novo contratado do nosso time. Tá, galera, nada mais, vamos nessa. Os uniformes eu acho que estão ok, vamos dar uma olhada. Tá, olha, os uniformes do, uniforme do Aston Villa tá licenciado, menos do nosso time. Vou mudar aqui, né, tchau 2, pra não dar problema. Isso, agora vamos para a partida. Vai iniciar o grande jogo. Burnley, Aston Villa versus Burnley, né? Pra falar a verdade, Aston Villa é o time da casa. Konami Stadium, né? Só tem esse estádio parece nesse jogo, né? Isso que prejudica a falta de licenciamentos. Mas o jogo com este patch tá muito legal. Galera, se vocês querem aprender, você fala aí, como é que eu baixo esse patch, pelo amor de Deus? Quero corrigir meu time no Xbox 360. Por favor, me diga como. Eu fiz um tutorial, tá aparecendo no card aí em cima pra você ver. E, mano, baixa aí e se inscreve no canal, cara. Se inscreve no canal se você não é inscrito, mano. Vamos nessa. Calma aí, fui eu que chutei isso daí, mano. Pelo amor de Deus, juiz, fala que foi escanteio, por favor, cara. Ah, mano, meu chute tá ridículo também, cara. Tá ridículo, cara, vou ter que treinar. Ó, roubou. Vou tocar aqui, mano. Vou tocar aqui, não vou ser egoísta, mas o nosso companheiro chutou e acertou a zaga, né? Aqui, ó. Agora devolve. Ai, nossa, que é isso? Eu roubei a bola, o cara me deu uma bicuda. Mas aí tá. O chute. Ah, ficou na zaga, mano. Quase. Marcamos mais um, velho. Ficou no quase. Olha lá, tá vindo pro ataque. Não deixa. Excelente. Fim da primeira etapa aqui, por enquanto 0-0. Jogaço, mano, jogaço. O jogo ficou muito equilibrado. Por isso, tão poucos chances de gol, cara. Por isso, tão poucos chances de gols. Que tá muito equilibrado, cara. Tá muito equilibrado, tá lá e cá. Mano, tá assim, velho. 41% de posse de bola. Já tá mais equilibrado que o outro. Já tava com 30, né? Mas nós tava dominando todas as ações. Em compensação. Vamos nessa. Ó, toquei, agora eu vou pedir de volta. Jogou lá. E essa zaga não sai da frente. Não deixe nós finalizar, mano. Tá apertando, cara. Já é nosso segundo chute que para na defesa. Ó lá. Bela jogada. Ó lá, eu pedi, o cara não, foi muito gentil. Tocou ali no meio. Nossa, esse passe foi, ó. Merece salva de palmas. Foi um passe excelente, cara. Apesar do over baixo do jogo, os jogadores estão até que bem inteligentes. Ó, vou tentar. De cabeça! Ah, mano, o jogador não sai da frente, velho. Sai da frente, desgraça. Segunda vez, mano. A bola tava entrando, o jogador meteu a cabeça e tirou. Não foi nenhum goleiro, foi o jogador que tirou nosso gol. Tô falando, mano. Pelo amor de Deus, cara. Agora pode vir um gol.
Nossa, o que aconteceu? Acho que foi o goleiro que pegou, mano. Goleiro milagreiro foi só o pico parou na trave. Mano, tá meio nublado, cara. Tá difícil, cara. Tá difícil, ó lá. Goleiro. Nossa, goleiro foi cruzamento. Goleiro foi cruzamento. Dava pra encaixar a bola. Ganhei de cabeça. Mandou lá. Eu vou pedir. Ah, ele mandou. Só que essa marcação que tá em cima de nós. E o chute perigoso, o goleiro faz uma bela defesa. O goleiro, mano, olha que defesa. Olha lá, a bola veio em mim, só que a marcação não deixou. O jogador tirou de uma forma acrobática. Olha o chute, o goleiro só deu um toque pra escanteio. Agora é nossa hora, agora é nossa hora. Ó, recebemos. Ah, no carrinho, o carrinho, velho. O carrinho desse jogo tá excelente, mano. Tá bem complicado. Opa, opa. Nossa, cara, eu achei que tinha sido pênalti, cara. Eu achei que tinha sido pênalti, mano. Na minha opinião, foi pênalti ali, cara. Não foi nem na bola. Nossa, que susto, cara. Não, ainda bem que não, que o juiz não deu. Nossa, de linda, goleiro linda, goleiro linda. Agora é só segurar aí, time. Só segurar, eu vou vir pra defesa. E o que aconteceu ali? Foi falta, mano. Que falta perigosa. Foi pênalti ou foi falta, velho? Foi pênalti ou foi falta, mano? Foi falta, cara. Foi falta. Eu acho que foi falta. Não vi muito bem. Eu acho que foi em cima da área ali. Em cima da linha. Provavelmente deve ser falta. Eu acho que é falta. Vamos ver aí no replay. Isso. Olha, como assim? Como assim? Eu acho que foi falta. O primeiro contato aconteceu fora da área. Isso aí. Falta marcada. Eu tô na barreira. Pegou na minha cabeça. E isso. Aí finalizou pra fora, mano. No último minuto. E lamenta demais. Olha lá. Eu nem pulei, a bola pegou na minha cabeça, eu acho. Talvez tenha pegado em mim, mas olha lá. Nossa, cara, no último minuto. Agora falta, não, falta 3 ainda. 3 de acréscimo. Vamos tentar nós. Ganha de cabeça, o cara nem subiu. Olha a preocupação dele em ganhar. Agora eu vou pra ataque. O carrinho desse jogo tá de impressionar, velho. Tá de impressionar, tá muito complicado. Fim de jogo aqui, galera. 0x0 contra o Aston Villa. É, eu acho bom resultado. 0x0, começamos de com o pé direito. Uma vitória e um empate. Um empate pra mim, na minha opinião, já contra o melhor, quem sabe o segundo melhor da liga. Então, porque Newcastle, não sei, talvez. Mas fomos bem. 0x0, né? Isso aí, galera. Eu vou encerrar o episódio por aqui. Vamos só ir lá pro menu, né? Aí tá. Menos posse de bola, como sempre, mas jogando demais. Nossa, foi. Eu acho que 5,5 ou 6, eu passei rápido até que eu nem prestei atenção. Agora nós estamos em sétimo colocado, mas ainda tá no começo. Lá tem o Wolver, tem o Fulham ali também, tem o Aston Villa. Ó, mano, olha essa liga, velho. Essa liga, mano, é difícil você não conhecer quase ninguém daqui, velho. Porque, ó, tem o Newcastle ali, só que tá com o nome genérico. Tá Inside, mas tá. Mas dá pra reconhecer. O nome não faz muita diferença. Galera, eu vou encerrar o episódio por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí de coração, mano. Quer que continue, velho? Deixa aí um gostei, mano. Se vocês deixarem gostei, já sai talvez, ou quem sabe amanhã ou depois. Depende de vocês. Vamos deixar gostei aí, cara. Porque se vocês deixar gostei, tá? Infelizmente não fui convocado. Será que eu seria convocado pra seleção? Velho, se vocês clicaram no gostei, vou mostrar que vocês gostaram do episódio. Aí me motiva a trazer mais episódios pra vocês. Então, galera, clica no gostei, se inscreve no canal. Passa nas redes sociais aí que estão na descrição. E se inscreve no canal que estão na descrição aí também. E, galera, até a próxima. Até mais. E fui!